Pessoal, sejam bem-vindos a este canal. O primeiro pássaro do vídeo de hoje é o periquito de encontro amarelo. Este pássaro estava pousado num galho perto de casa e eu não perdi a oportunidade e fui filmá-lo. O segundo registro, pessoal, do vídeo foi legal também. Consegui filmar a peitica, o filhote de peitica. No ninho havia somente um filhote, né, pessoal? Tudo indica que o outro aconteceu algo com ele. Nesse dia, pessoal, a temperatura estava muito alta. A gente percebe aí pela filmagem que ele estava sentindo, né, o calor. Essa daí, pessoal, é a mãe, ó, que veio aí, ó, observar o filhote, está tudo certo. Pessoal, o próximo pássaro trata-se do Suiriri Cavaleiro. Eu estava fazendo um serviço na calçada, que era carpina, a calçada que tinha os matinhos, quando apareceu esse suiriri e começou a capturar inseto pertinho de mim. Toda vez, pessoal, que a gente mexe na horta ou carpa na calçada, aqui perto de casa, esse suiriri e outros pássaros, eles vêm, né, para capturar os insetos. E este último pássaro foi o pitiguari, pessoal. Estava cantando aí alguns momentos nessa filmagem. É, dificultou um pouco, pessoal, porque ele é um pássaro muito tímido, muito arisco, né? Dá um trabalho tremendo filmá-lo. Pessoal, por hoje é só. Aguardo vocês no próximo vídeo.